Fala galera, firmeza, Chapax aqui trazendo mais vídeo. Bom galera, mais um episódio aqui do Vida Real. Então vai deixando seu like pra fortalecer e compartilha com seus amigos, beleza galera? Mano, metinha de 6 mil likes aqui nesse vídeo, tá ligado mano? Não se esqueça de me seguir no Instagram, link do Instagram tá na descrição. E também aquela meta marota que a gente tá fazendo aqui no canal do Wanted, beleza mano? Link do canal dele tá na descrição, vai lá e fortalece. E é nóis, vambora lá pro Chapinha pra nós ter que conversar com ele, né mano? Tá maluco, véi? O cara maluco entra na frente, tiozão. Ô, meu amigo, me dá ajuda aqui, meu amigo. Que ajuda, tiozão? Você entra na frente nessa chuva, rapaz. Tá maluco? Ô, cara, olha o que aconteceu com o meu fusquinha ali, ó. Caralho, maluco. Putz, mano. Pera aí que eu vou parar ali, velho. Não, nossa, bom. Mano. Olha o velho pedindo ajuda, velho. O que ele arrumou com esse fusca, mano? Vai fazer eu sair nessa chuva do caralho, mano. Já tô ruim, tá ligado? Eu sair nessa chuva aí já fica pior ainda, cara. Ai. Nossa, que chuva gelada, parceiro. Fala aí, mano, o que aconteceu aí? Explica aí pra mim, mano. Ô, meu querido, eu perdi o freio do Fusca, e aqui como é que ele ficou? Caralho, mano, teve sorte que você não tava lá pra baixo, hein, mano. Ô, muita sorte. Nossa, mano, aqui, velho, ficou na beira. Mas não tá ligando mais, não? Cara, não tava dando partida, não. A gente não vê aqui agora, né? Vai que passou um anjo aqui, ó. Vê aí, vê se consegue ligar ele. Tenta aí. Aí, ó, dá uma pegadinha. Ligou? Ligou, mas... Vê se consegue acelerar aí. Não vai conseguir ele não, morreu. Né? Pera aí. Foi o seguinte, morreu. Vou parar meu carro aqui na frente, mano. Se a gente gruda um cabo de aço aí, puxa ele, pode pá? Tá bom, meu querido. Pera aí, rapidinho, mano. Caralho, olha aí, mano. Tomando mó chuva, velho. O pior, mano, lá na casa da cachoeira não tem água quente suficiente pra ficar tranquilo não, filho. Lá é morno, né, mano? É gelado e morno. Então, tô fudido, ladrão. Parar aqui de resinha, né, mano? Calma aí. Aí, passa de boa aqui. Aí, vou pegar o cabo de aço aqui pra depois poder colocar ali, né, mano? Pra poder puxar esse fuscão aqui. Ô, parceiro, você tem um cabo aí, mano? Eu não tenho lá, mano. Esqueci, tá ligado? Você tem aí? Ô, meu querido, tem sim. Então vai, mano. Vai rapidinho que a chuva tá maneirando aqui, graças a Deus. Vamos lá, vai lá. Caralho, mano. Pega aí o bagulho, mano. Caralho, tiozão. Esperar o cara engatar o bagulho aí pra gente poder puxar, mano. E salvar o fusquinha do maluco aí, tio. Aí, pronto, cadê aí, ó? Deu certo aí, fião? Meu Deus do céu. Então vai, vou acelerar aqui, você acelera junto, hein. Vou nessa. Nossa, o bagulho tá pesado, olha. Vamos, carrinho, vamos. Olha, só patina o bagulho, velho. Acho que tá vindo, hein, tá vindo, olha lá, tá puxando, hein. Aí, rapaz. Aí. Acho que foi, mano. Deu certo aí, mano. Tá pegando, funcionando certinho o fuscão aí, velho. Aí, meu querido, tá tudo certinho aqui. Mano. Muito obrigado aí. É nóis, mano. Deus. Tamo junto, hein, velho. Toma cuidado, cara. Chuva, você tá ligado como que é, né, mano? E freio de fusca também não é muita uma coisa boa, né? Pô, é horrível, meu filho. Então toma cuidado aí, mano. Vai mais de boinha, tá ligado? Vai a vintão ali. Se for possível, até mais ou menos, tá ligado, mano? Tá bom, muito obrigado aí, meu filho. Demorou, fica mano. Com é Deus, nóis, hein, ó. Cuidado aí, senhor. Caralho, tiozão, tem que tomar cuidado com esses caras aí, velho. Vem com fusca na chuva. Tá acelerando igual um maluco, velho. Quando vai frear, não tem mais freio. Fudeu, tá ligado? Nem sei lá onde o Chapinha tá, né, mano? Lá na casa, preciso conversar com o Chapinha. É que eu ainda não vou falar sobre a mãe dele, não, velho. Vou ficar de boa por enquanto. Vou falar só quando eu ver que ela faleceu mesmo, tá ligado? Ainda tenho esperança de ela estar viva. Então, não compra a gente bagunçar a cabeça do filhão, sendo que pode ter uma esperança de ela estar viva, tá ligado? Então, vou ficar mais tranquilo. Deixa eu só lembrar pra que lado que é. Ó, o velho entrou aqui no... Você viu como que é o velho, mano? Quase morreu lá e já entrou chutado na terra na chuva ainda, velho. Esses caras não tem a mãe na vida não, cara. Esses caras querem morrer mesmo. Essa chuvinha tá... É chuva com sol, né, velho? Que bagulho louco, né, parça? Só pra esses lados aqui do interior mesmo, cara. Você é louco. Ó, tamo chegando aqui na cachoeira, naquele pique, ladrão. Torceu pro Chapinha ter feito alguma coisinha pra comer, né, mano? Nossa, velho. Eu falei pra ele que eu ia no supermercado e nem fui, cara. Caramba, que desculpa que eu vou dar pra ele, hein? Vou falar que o mercado tava fechado, velho. Cê é louco. É um jeito, né, tio? Ó, tamo chegando aqui, ó. Debaixo desse pontilhão aqui, se não me engano, velho. Tem que ir lá pra baixo pra poder fazer o retorninho, tá ligado? Ó a suspensão da criança. Olha isso, velho. Ih, mano. Cê é louco, ladrão. Bichinho amortece, hein? Saca só, olha aqui. Suspensão muito boa dessa caminhonetona aqui, braba, filho. Foi preparada pra isso, né, mano? Tamanho das rodas, tamanho da suspensão. Deixa eu só lembrar pra que lado que eu vou. Acho que é pra cá, hein, mano. A última vez eu não desci por aqui, mano. Eu não lembro onde que eu desci. Será que dá pra passar aqui? Dá de boa, velho. Olha. Calma, fi. Segura.
Opa. Nossa, vou ter que pegar um pedaço de água, hein. Vamos lá, caminhonetona. Olha, o bagulho nem sente, fião. Tão forte que vai tranquila, tá ligado? Ixi, olha um viado correndo aí, ó. Olha o chibungo da vida. Deixa eu correr aqui rapidão, mano. Essa chuva aqui não para, velho. Bom, tá parando, né? Tá mais fraquinho do que tava antes. Subir essa escadinha aqui daquele jeito. Ô, chapinha! Mano, nossa, e essas goteiras aqui, cara? É, tá feio o negocinho. É, feito de madeira, né? A gente não queria mais nada pois também, é, né? Mano. Nossa, deu mó trampo, velho. Eu tava passando ali na... Eu esqueci, chapinha. Oxe. Esqueci, mano. Tava... Eu fui lá, tá ligado? Tava fechado o mercado. O mercado fechou, não tinha mais comida, irmão. Tá ligado? Infelizmente. Ai, ai. É, foi foda. Oh, aí, te falar um bagulho, cara, eu até esqueci. Ah, eu tava passando ali na frente do... Do riozinho ali, tá ligado? Tem a estradinha de terra, mano. Você acredita que o velho, o senhorzinho, o Fusca, todo ferradinho, tá ligado? Tudo enferrujado. Perdeu o controle, quase caiu no riozinho, mano. Oxi. Sério, mano. Tinha que ajudar ele, velho. Não, não era o velho. Não, falando velho, cadê o velho? É, sumiu, meu irmão, desde ontem. Você é louco? Desde ontem ele sumiu? É? Não voltou nem mais, voltou. Não? Não. Porra, isso é porque você não me ligou, velho. Caralho, mano. Vamos procurar o Chapinha, sei lá, cara. Tava esperando Chapinha, não, chegar, procurar, né? O velho, mano. Vamos procurar o velho. Vambora, vambora, vambora. É, vamos lá. Caralho, tiozão. Pô, velho, saiu ontem pra poder procurar madeira, fazer churrasco, a fogueira e até hoje não voltou, caralho. Tá maluco, meu irmão? Ainda a pneumonia do velho com essa chuva aí, meu irmão. Nossa, então, né, velho? Ó, entra rapidão aí no bagulho. Essa chuva aqui tá gelada, tiozão. Caramba, Chapinha, vamos dar uma procurada ali pra aquele lugar que eu falei pra você, que sabe que tinha umas árvores lá? Vamos lá. Lá em cima? Achar ele, velho. É, lá em cima, tem que dar um jeito de subir lá, tá ligado? Ah, vai, meu irmão. Deixa a caminhonete não passa pra cá, não. Tem que passar pela água, mano. Caramba, Chapinha, por que você não me ligou, mano? Porra, velho. É, mano, tá desaparecido, velho. O telefone tá andando ocupado e também não tem sinal aqui. Alguma coisa aconteceu, velho. Não é possível, mano. É, então. Será que faleceu mesmo? Você é louco? Fala, vira essa boca pra lá, malandro. Tá maluco? Primeiro é sua mãe, depois o velho. Quê? Não, nada. E que deu com a minha mãe? Nada, aconteceu nada com sua mãe. Eu falei errado. Primeiro a mãe do velho, depois o velho, né, mano? Então é foda, né? Ah, tá. Entendeu? Poxa. Caramba, velho. Vou tentar achar ele, tiozão. Ó, tem uma ponte aqui na frente, tem, opa, aqui ó. É? Cortar pra cá, vamos subir essa montanha. Se a gente não achar ele, nós vamos ter que ligar pros guardas florestais, mano. Pra vir ajudar a gente, mano. É o único jeito. Você tem alguma ideia? Ele te falou alguma coisa antes dele sair, velho? Ah, ele disse que ia pegar uns gravetos pra fazer fogo, não sei o quê. Mas ele te falou posição ou ficou quieto, não falou nada, só falou que ia sair mesmo. Não, ele falou que ia pra cima desses morros aí, pra se encontrar alguma coisa. Caramba, mané, agora fudeu, hein. Ó, vai olhando aí pros lados aí, ó. Esse pontilhão aí. Já que eu tô de olho aqui. Você acha algum velho maluco, cabelo branco, velho. Caralho, tiozão, vai ser foda, mano. Se a gente não achar ele, vai ter que ligar pra polícia, velho. Pedir pros caras virem chutar daqui, tá ligado? Ai, segura. Ó, faz o seguinte, ó. Vou parar aqui, vou subir essa montanha do lado esquerdo. Você sobe à direita ali, rapidão, viu? Vamos procurar, mano. Tem bastante árvore aqui, mano. Será que o vestibulo deve estar pra cá, velho? Será que ele escorregou em algum lugar, se machucou, bateu a cabeça, desmaiou, né, mano? Ai. Nossa, quase escorreguei aqui, velho. Você é louco aí, tá vendo? Perigo que é, mano. Tem que ver isso, velho. Achei de árvore aqui, mas nenhum sinal do velho, mano. Caramba, mané. Foi pra cá. Não, pra cá já não tem mais tanta árvore, né, mano? Vai ter árvore só do lado de lá. Vai ter um pouquinho pra lá depois da pista. Caramba, mané. Deixa eu ver se eu acho chapinha ali pra gente ligar pra polícia, mano. É o jeito, tá ligado? Cadê o chapinha? Cadê? Ó o chapinha lá. Ô, meu irmão! Tá vindo aí. Ai. Calma. Ai. Caramba, mané. Que porcaria de terra do caralho, tio. Ei, meu irmão, nada. Nossa, manada. Você achou ele ali ou não? Ó, vai correndo. Quem tá? É um viadinho, ó. É um viadinho, ó. Vou ligar pra polícia florestal vir aqui, viu, mano? Ah, beleza. Você é, sabe, é jeito, né, aqui. Você sabe o número deles ou não? É... 50-50, eu acho. 50-50. Aí, tá chamando, ó. Vamos ver se é. É, mas... Ih. Tá chamando, velho. Ninguém atende, pô. Tá chamando. Ô, alô. Alô.
Luz do Florestal, bom dia. Opa, beleza? Aqui quem tá falando é o Chapax, mano. É o seguinte, cara. Meu pai desapareceu aqui na floresta, mano. Ele falou que ia buscar umas madeiras pra fazer fogueira, tá ligado? E até hoje ele não voltou, mano. Tem como vocês virem aqui pra dar um suporte pra nós? Faz quanto tempo que ele desapareceu, rapaz? Faz um dia e meio, né, Chapinha? É, mano? Faz um dia e meio. Então já faz 24 horas, né? Já faz, mano. Ó, eu vou estar encaminhando uma viatura aí pra aí, viu? Beleza, ó, eu vou te mandar a localização. Ah, você já consegue pegar a localização pelo telefone, né? Consigo. Ah, rapaz, beleza, então. Ela tá te esperando aqui, viu? Ah, tudo obrigado, bem. Obrigado, hein, mano. Valeu. Nada. Cara, a Chapina vai ter que esperar os caras virem, mano. Vamos esperar ainda. Ah, vai, vamos aguardar. Vamos. Espera dentro do carro. Nossa, é mesmo, que a chuva tá foda, cara. É mesmo. Aí, você é louco. Caralho, Chapinha, cadê os mano, velho? Tá ficando escuro mano. Ó, tá chegando o carro aí, ó. É, tô vendo o farol ali, velho. Será que é? Ih, é eles mesmo, ó. Ih, eles, ó. Caralho, mano. E essa chuva aqui não para, hein, mano. Pelo amor de Deus. É? Vou descer ali pra conversar com eles, viu? Pode ficar aí dentro, mano. Senão você vai pegar... Vai ficar gripado. Ah, tá. Ô, policial, firmeza, mano? Opa, bom dia. Ô, cara, bom dia. É o seguinte, mano. Tava aí o meu filho ali, tá ligado? Tem uma casa ali na cachoeira. Acho que vocês conhecem, não conhecem? Sei. Então, sim. A gente alugou ali, né, pra poder passar 2 dias ali, pra curtir e depois ir pra outra montanha que tem uma casa lá que a gente alugou também. E meu pai falou que ia sair pra poder pegar um pouquinho de madeira, né, pra gente poder fazer uma fogueira, né, mano. E até hoje ele não voltou, cara. Tem como se dar um suporte pra nós, procurar eles, não sei, mano. Arranjar umas motos pra mim, pro meu filho, pra gente andar, pra tentar achar ele. Que de carro é complicado subir nessas montanhas aí, né, mano, cê tá ligado. Então, rapaz, tem umas motos ali que tem como vocês pegarem de graça lá no nosso posto lá. Ah, beleza. E em questão de vocês, vocês vão fazer o quê, mano? Vai ficar então, rodando? Então, rapaz, por enquanto a gente vamos fazer o boletim aqui, ó, de ocorrência. Aí, a gente vamos tá vendo aí. Vai ser no máximo aí 48 horas, viu? Beleza. E te falar, depois desse prazo de 48 horas, você chama até helicóptero também pra poder fazer a parte aérea? Vai vir todo o resgate aí. Nossa, pra tentar achar ele. Nossa, certinho. Por enquanto não tem muita coisa que fazer não, viu? É porque, tipo assim, meu pai já tem uns 70 anos, 80 anos, agora deixa eu perguntar aqui pro Chapinha. Ô, Chapinha. Oi? Quantos anos o velho tem, mano? 80 e poucos anos, né, que ele participou da Segunda Guerra Mundial? Tem 83, mano, 85. Ah, sei lá, deixa eu falar. Olha, ele tá na faixa de uns 80, 90 anos o velho, tá ligado? Sabe com qual roupa ele estava na hora que ele sumiu? Agora fodeu. Chapinha, desce aí, vai pegar a chuva assim, pode descer. Caralho. Meu filho que foi o último que viu, né, que eu tive que sair pra resolver uns negocinhos. Fala aí, ó, que roupa que o velho tava, mano? Pros caras ele tá sem camisa, com uma calça e um pé de pato. Então, rapaz, qual é a cor dele, cor de pele, Ele é na minha cor assim, ó, na minha cor, com o cabelo rosado. Branco, ah. Né? Usa óculos, tá usando óculos, né, Chapinha? Tava. Usa óculos, certinho. Então, rapaz, eu notei tudo aqui, se for visto algum velho andando por aqui, ou perto lá do nosso posto, a gente vai tá avisando a vocês, tudo bem? Beleza, mano, obrigado, viu? Valeu, hein? Nossa, vamos lá. Os senhores podem seguir a gente aqui pra pegar as motos lá. Opa, claro, vambora. Vamos lá, hein? Vambora. Caralho, tiozão. Mano, tem que dar certo de achar o vestibungo, mano. Deixa eu subir no bagulho aqui. Chapinho, os caras falaram que ali no posto policial deles tem as motinhas pra nós, tá ligado, mano? Ah, pode pôr, mano. Aí ele falou pra gente seguir. Deixa eu ligar o bagulho aqui. Peraí, mano. Deixa eu ligar aqui. Aí. Ixi, não quer pegar, não? Ih, meu irmão. Ih, rapaz. Ah, não quer pegar, não, Chapinho. Ih, fodeu, meu irmão. Peraí. Deixa eu ver aqui uma coisa aqui, ó. Ai, cara, é de carro que não quer pegar, mano. Abre o capô aí, Chapinha. Calma aí. Deixa eu ver aqui. Tenta aí agora, tenta a partida aí. Aê, malandro. Aê, meu irmão. Nossa, mas eu não queria pegar, você é louco, tio. Aê, ó. Agora vai, hein. Aê, ó. É que deve ter batido água no distribuidor, tá ligado? Aí ele não queria pegar. Tinha que passar o dedo lá pra secar, mano. Vou pegar as motos então, Chapinha. Vai dar uma volta aqui. De moto é mais fácil do que de carro, né, mano? De moto a gente tem uma visão maior. A gente só não pode se perder também, né, mano? Não, vou ficar nós dois juntos, né, mano? Ah, pode pôr. O velho não deve ter se perdido. Acho que ele deve ter escorregado, batido a cabeça, alguma coisa assim, velho. O velho conhece esse bagulho aqui daquele jeito, tá ligado? O neto tá com um viadinho, hein? Ou tá com um viadinho, né? Não sei. Vamos lá pegar as motinhas, mano. Ô, Chapinha, você viu por onde eles foram, mano? Eu nem tô vendo mais. Foram reto, mano. Ah, tamo chegando aí no posto lá, policial deles, cara. Parar aqui no cantinho junto com o carro deles, velho. Peraí.
Aí, malandro. Rapaz, mano, deixa eu fechar essa porta aqui que tá foda. Tamanho dessa caminhonete aqui, olha que chapinha a diferença, mano, de uma gigantão, pra outra. Gigantão, né, mano? Olha isso, velho, você tá louco, ladrão. Opa, essas aí são as motos que a gente pode pegar de graça, mano? Só tem que dar assinatura, como que é? É isso aí, assinatura. Rapaz, só precisa de uma assinatura aqui. Assina ali, ó. Deixa eu assinar aqui, peraí. Cadê aqui, ó? Chapax. Aí, ô chapinha, vai lá. Assina ali, chapinha. Deixa eu dar uma olhadinha aqui na rota aqui do parque, mano. Deixa eu ver aqui. Bom, a gente tava hospedado. Bom, aqui que é a parte do riozinho, né? Aqui no número 8. Chapinha, chega aí. A gente tá hospedado aqui, ó. Número 8, tá ligado? Ó. Tem um riozinho ali da cachoeira. O velho falou que ia vir mais ou menos pra essa montanha, né? No número 4, eu acho. É, ele ia subir ali em cima. É. A não ser que ele veio aqui no 4, nós vamos ter que fazer o seguinte, nós vamos ter que passar pelo todos os pontos aqui, ó. Pelo 1, 2, ó, pelo 3, 4, 5, 6, ó, o último que a gente vai ter que vir é no 7, que é a área de risco. Você pode ver que tá vermelho, tá vendo? É, mano. Caraca. A gente tá numa área de risco também, número 8. Só que desse lado aqui é pior, que ela é afastada de tudo, ó. É no Monte Shield, velho. Monte Shield, Monte Shield. É que não dá pra ver aqui, mas é aquela maior montanha que tem, né, cara? Deixa eu ver aqui. Ou então, mano, é, vamos fazer o seguinte, vamos pegar as motos, vamos começar ali pelo número, cadê? A gente tá, aqui ó, tá vendo a estrelinha ali, ó? É, ali é o posto. Vamos descer aqui, ó, né, passa por um, aí pelo quatro, tá ligado? Faz toda essa trajetória aqui, pode pá? Pode pá. Vambora então. Ô, senhor policial, a gente vai lá, viu? Já voltamos aí, rapidão. Tudo bem. Qualquer coisa aí, se precisar de ajuda, é só ligar pra nós aí, informar o nome de vocês aí. Não, sem problema, sem problema. Boa sorte aí. Opa, obrigado. Valeu. Vambora, chapinha, vambora, mano. Vai na frente. Caramba, mano, tem que achar o véi, mano. O véi perdido aí, mano, desde ontem, véi. Nossa, sem camisa, sem nada ainda, véi. Tá fudido, mano. Caramba, continua reto aí, chapinha, continua reto. Olha, o bagulho é complicado aqui, hein. Cuidado, mano, tá molhado a terra, véi, cuidado. Caralho, mano, a chuva parou agora, mas a terra tá fofa ainda. Dá pra não escorregar, tá ligado? Caramba, deixa eu pensar aqui, mano. Deixa eu ver pra que lado a gente pode subir aqui pra tentar achar o velho. O chapinha ali, ó. Ali na frente tem um monte de árvore, tá vendo aqui na nossa frente, ó? Aham. Vamos dar uma passadinha de moto ali, ó. Chega aqui. Vamos lá. Será que consegue descer aqui, né? Pra não escorregar com a moto. Aí, rapá. Aqui, ó, tem um monte de árvore aqui. Vamos ver se nós encontramos o velho aqui, mano. Calma, vai, motinha, aguenta, fia. Chora não. Olha o bagulho querendo empinar sozinha, velho. Você é louco, mano. Calma. Olha o bagulho empinando sozinho. Nossa, calma aí, velho, calma aí. Ai, caramba. Calma aí, chapinha, eita, acelera, mesmo. Acelera, meu irmão. Nossa, ixi, vai dar merda aqui, mano. Deixa eu ver, nós subiu muito, mano. A gente subiu muito, chega aqui, ó, segue aí. Calma, pra não escorregar, né, velho? Tomar muito cuidado, olha. Olha o bagulho escorregando, olha. Aí, desce aqui, chapinha, pra baixo. Pra cima só tem pedra, mano. As árvores ficam aqui, ó. Olha o bagulho escorregando, velho, você é louco. Eita, calma. Aqui tem um monte de árvore, mas não tem nada, cara, olha só, velho. Tem que subir de lado, mano. Tem que ser de ladinho, senão não vai, mano. Ó. Rapaz. Aqui tem outra trajetória. Aqui, ó. Chega aqui em cima, aqui, ó. Tem uma pistinha aqui, assim, ó. Não, mas de uma rua mesmo. A gente deu uma olhadinha ali embaixo, não tem nada, tá ligado, velho? Nessas árvores aqui. Vamos fazer o seguinte, chapinha. Como tá anoitecendo, vamos voltar lá pra casa, mano. E a gente continua amanhã, porque de noite é pior ainda pra tentar achar, tá ligado? É melhor, né, mano? Senão a gente vai se perder também. É, vambora, vamos lá, mano. Vamos lá. Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like pra fortalecer. Compartilha com seus amigos, mano. Quem participou desse vídeo aqui foi o LB, o Hilário e o Anta. De dar um salve aí. Talvez. Canal desse na descrição, galera. E galera, deixa nos comentários, mano, onde o velho Shidungo pode estar, tá ligado, mano? Em qual região aqui desse local que a gente tá, ele pode estar perdido, desmaiado, sei lá, mano. Deixa nos comentários pra tentar fortalecer a gente a procurar ele, tá ligado? Então é isso aí, um forte abraço pra vocês, até o próximo vídeo. Falou! Vai deixando o like e valeu por compartilhar.